Ah, consegui um sinal. O sinal está ficando mais forte. Não deve estar longe. Já consegui um voluntário para andar por aí com a vara que pia. Espécime impressionante. Aham. Um mês rastreando, perseguindo. Mas finalmente matei o filho da puta. Parabéns. Mas não consigo deixar de imaginar por que ficou com o cadáver. Pretende forrá-lo e pendurar na parede? Não é má ideia. Bom, mas tenho que terminar a autópsia primeiro. Esse era mais rápido que a maioria. Mais rápido e mais forte. Quero examinar completamente. Tudo bem se eu der uma olhada? Quer fazer as honras? Não, obrigado. Você corta, eu vou pegar um pedaço. Vamos examinar a cabeça. Bigodes longos, lobo frontal protuberante, mas isso é normal. Orelhas longas e um brinco. Aham, já vi isso antes. Alguns gostam de objetos brilhantes, como anões. E na boca, dentes amarelados e gastos. Sem os dentes superiores frontais, incisivos inferiores. Claramente não usava fio dental. Certo, vamos continuar. Abra a barriga dele. Então, algo interessante? Um pouco de comida não digerida. Parece de algumas décadas atrás. Cabelo humano, a fivela de um cinto, alguns cobres e um anel de ouro. Quer dar de presente pra Jennifer? Deve ficar tão bom quanto o novo depois de polir um pouco. Não, obrigado. Ela só usa prata. Azar dela. O resto é perfeitamente normal. Exceto pelo fígado retorcido. Parece que ele preferiu o sangue de bêbados. Belas garras. Uns 40 centímetros, eu diria. Elas crescem durante a vida inteira. Esse aqui devia ter uns 100, 110 anos. Pernas bem musculosas, especialmente a panturrilha e os pés. Deixa eu te falar. Esse desgraçado era rápido. Num segundo estava aqui, no próximo ali. Sempre nas sombras. Mal conseguia vê-lo. Então como você acabou com ele? Oh, história longa. Te conto outra hora. Acho que já vi o suficiente por enquanto. Esse aqui era velho, experiente. Seria bom descobrir um jeito de determinar a idade de um Katakan baseado no seu rastro. Evitar encarar um como esse despreparado. Seria, eu concordo, mas mais tarde. Até logo, Eskel. O sinal está ficando mais forte. O sinal está ficando mais forte. Não deve estar longe. O sinal está ficando mais forte. O sinal está ficando mais forte.
Não deve estar longe. Esquentando, esquentando, quente. Ah, esquentando, esquentando, quente. A bruxaria a cavalo nunca entrou na moda. Aí está você. Esquentando. A bruxaria a cavalo nunca entrou na moda. Esquentando, esquentando. Quente. Aí está você. A bruxaria a cavalo nunca entrou na moda. A perturbação está vindo daí. O que tem nessas caixas? Bombas de dimerítio. O Lambert as fez. Não é à toa que o megascópio não funciona. Está bem, temos que tirá-las daqui. Posso fazer isso. Preferiria que você não bagunçasse as minhas prateleiras. Fique de olho em uma. Sim, tio Vesemir. Como vai? Vesemir não está fazendo você trabalhar demais, eu espero. Imaginei. Tudo pronto. Você pode ir. Agora vamos verificar seus reflexos condicionais. Obrigada. Parece estar funcionando agora. O que era? Bombas de dimerítio. Lambert as deixou perto das camas. Será que ele não tinha ideia que elas interfeririam com o megascópio? Sabe, Lambert não é bem um especialista em megascópios, então... Por favor. O Lambert é cruel, não idiota. Chega. Pronto para esta conversa? Tem certeza que me quer aqui? Os membros da Estada não deixam qualquer um ficar sabendo dos seus segredos. Ou isso foi o que me disseram.
Considere isso como uma demonstração de confiança. Agora vamos começar. E Geralt, comporte-se, por favor. Não tinha acabado de dizer que confiava em mim? Pare de distorcer as minhas palavras. Edmil, Jennifer App Vanderberg, Gwynblade. Edmil, Aensa Everne. Por que me chamaste? Estamos enfrentando uma maldição. Uma que precisamos desfazer. Ela foi criada em um dialeto de fala ancestral que eu desconheço. Entendo. Quais são as palavras da maldição? Vafeio Elaine, Caedmil Fole, Glaed Vidorne, Itanaid, Bundro, Itne e Catius. Reconhece o dialeto? Laït Aentod. Isso quer dizer? É a chamada Fala Una. Um idioma esquecido que data de antes da migração. A migração? Outra hora, Geralt. Presumo que já tenha ouvido essas palavras antes. Sim. Nas lendas. Do tipo das que não terminam bem. Pode nos ajudar? Com a maldição? Até certo ponto. O encantamento de Agnes de Glanville, combinado com o Triângulo de Eldar, invertido, é claro, são os únicos recursos possíveis. Mas não posso garantir que até isso seja suficiente. Obrigada, Aensa Everne. Vá feio. Isso não encerra a nossa conversa. O que é? A hora da geada branca e da luz branca se aproxima. E o mundo perecerá no gelo. Eu conheço a profecia de Itilene. Não duvido que a conheças, mas a compreendes? O sangue ancestral pode iniciar a era final. O tempo do fim. Ou detê-la. Lembra-te disso, Gwynblade. Pois serás tu quem determinará se a faísca se torna chama. Alguma ideia do que ela quis dizer? Ciri, é claro. Gostaria que todo mundo a deixasse em paz. Não conte com isso. O que era isso de migração? Pelos deuses. Eles não ensinam história aqui? Não. Vesemir acha que esgrima é mais útil no caminho. Vai me responder? É claro. Nunca se é velho demais para aprender. Os elfos Aenseid e Aen Eile já foram um povo só, os Aen Undod. Então houve um cataclisma sobre o qual ninguém sabe. Os Aen Undod foram forçados a abandonar o seu mundo e se dividiram no caminho. Então, se a maldição de uma foi dita nesse Laït Aen Undod? Então ela é antiga. Muito, muito antiga. No fim, foi uma conversa interessante. E agora? Está tudo pronto. É melhor reunir os demais e começar. Tudo está pronto. Podemos começar. Lambert, prepare os aparatos. Eskel, vá. Até onde eu me lembro, minha querida, quem dá as ordens aqui sou eu, não você. Acredito que tínhamos um acordo. O de buscar uma cura para Uman do meu jeito. Eu disse que ajudaria, só isso. Não sei o que quer com ele. Você não nos deu a graça de nos informar, mas não é seguro, é? É o que eu achava. E é por isso que eu acho que é melhor tentarmos um outro método menos invasivo. Que método é esse? É das tradições folclóricas. Já usei várias vezes, em 1211, para desfazer a maldição do cisne de polvos, por exemplo. Levarei uma às montanhas. E então? Vão ivar para a lua juntos? Mais respeito. Não está falando com Geralt. Não, não o levaremos para a lua. O deitarei em uma tumba de pedra. À meia-noite darei a ele um chá de cicuta colhida de... Ah, mas eu não vejo por que devo explicar isso a você. Na minha opinião? Eu conheço a sua opinião, mas não estou pedindo a permissão de ninguém. Estou dizendo o que vai acontecer. Voltarei ao amanhecer com uma ou quem quer que esteja nele.
O Vesemir ficou meio rabugento com a idade. Isso não foi nada. Tinha que ter visto no inverno passado, quando o Lambert tentou convencê-lo de que tínhamos que ir embora de Caer Morhen de vez. Para que esta velha ruína? Paredes podres, teto pingando e é um cubo de gelo gigante no inverno. O Vesemir não disse nada. Ficou parado, pegou a espada e bateu a porta na saída. Só voltou depois de um mês. Então, tem uma noite livre. O que fazemos com ela? O Vesemir mencionou umas vigas do teto na torre que precisam ser substituídas. Podemos começar por lá. Ou podemos beber. Soa bem mais interessante do que as vigas. Eu preferiria um trago, ou dois. Não há o que fazer. A maioria vence. Vamos. Façam o que quiserem. Mas espere. Geralt e eu temos que conversar. Soa sério. Vamos, Lambert. Até mais, Geralt. Algo não está bem? Não. Só queria separar você, sem deixar que eles percebessem o que vamos fazer. Uhum. E o que vamos fazer? Escapar lá para cima para fazer amor. Uau! Você não enrola. Estou velha demais para fingir ser uma recém-casada tímida. A menos que peça direitinho. Vamos então? Pode encontrá-los depois. Em uma hora. Ou duas. Ou três. Eu vou te cobrar. Pombinhos resolveram aparecer. Se divertiram? Você já ouviu a resposta para essa pergunta, Lambert. Além do mais, não é da nossa conta. Ian, não temos copos. Não tem problema em beber de um caneco? Eu beberia em uma bota hoje. Talvez, em vez de ficarmos enfiados na tristeza, poderíamos conversar. O que você tem feito, Lambert? Algum contrato interessante antes de partir em busca de Caradhrim? Sim. Contrato em Lanexter. Não quero me gabar, mas foi bem lucrativo. É. Confira onde se faz dinheiro. Sabe quanto eles pagam por um afogador? Eu estou falando. Então, esse gigante estava causando problemas, atacando comboios, arrastando pessoas para o pântano. E mijando na estrada, deixando a escorregadia. Você já deu o suspense. Conte logo. Está bem. No fim, não era um gigante. Era só um troll de floresta gordo e um grupo de bandidos que estava atacando os comboios. O que você fez? Matei os bandidos para manter a estrada segura. Depois o troll. O contrato pediu a cabeça dele. Podia ter poupado o troll. E ficar comendo raízes e dormindo em valas na estrada? Precisava do dinheiro. Ninguém reclamou da morte do troll. Um brinde à memória dele. É o mínimo que podemos fazer.
Eskel, nós cortamos aquele Catacan juntos. Conte como pegou ele. Um Catacan? Opa, opa. São os filhos da puta perigosos. E chatos. Esse espécime só queria mulheres jovens de classes altas. Que nem eu. Não temos interesse nas suas fantasias, Lambert. Já o vampiro, estou curiosa para saber como você se virou. O meu cliente deu um baile de máscaras para os nobres da cidade, para atrair o vampiro do esconderijo. Eu estava lá também, disfarçado. Deixe-me contar, nunca me dei tão bem com as mulheres como naquela noite. Trabalho e romance ao mesmo tempo? Péssima ideia. O vampiro poderia ter te pego com as calças na mão. Suponho que sim. Mas se olhar pelo meu lado, tenho que pegar cada chance que puder. Talvez você devesse usar a máscara o tempo todo. E você é uma mordaça. E quanto ao vampiro? Eu fiz um trato com uma jovem alquimista. Ela tomou de tudo. Fishtec, vodka, cogumelos alucinógenos. Saiu para o jardim. O vampiro a encontrou e bebeu. A luta foi só um detalhe. Um belo conto de glutonia para os tempos modernos. A alquimista saiu bem dessa, certo? Sim. Perdeu um pouco de sangue, talvez. A ressaca foi a pior parte. Ela não bebeu nada além de suco de pepino por um mês. As coisas têm sido marcantes recentemente. Reis, dragões, conspirações e, depois, encontrei a Jim. Estamos felizes por você. Mas por que não nos conta sobre uma em vez disso? É uma longa história. Eu estava seguindo o rastro da Ciri. Fui a Velen, Skellig, Novigrad, onde o Dandelion estava precisando ser salvo outra vez. Ele foi pego fodendo alguém que não devia, não foi? Isso. Falando de velhos amigos, Novigrad e foda. Como anda a Triss? A Triss está se virando bem. Como estão as cicatrizes que ela obteve em Alagante? Ainda existem? Lambert, isso não tem graça. Está bem. A conversa ficou séria? Vamos falar. Yen, o que você pretende fazer com uma? Eu disse que conto amanhã. Então conte agora. Já passou da meia-noite. Eu vou fazê-lo passar pelo teste das ervas, mas só... Caralho, você vai o quê? Olha os modos, Lambert. Você ouviu o quê? Não vou repetir. Ah, desculpa. Você pretende torná-lo um bruxo? É claro que não. Como eu estava dizendo, só vou aplicar a primeira metade do teste, porque... Por que quer ver ele sofrer? Pare de me interromper ou vou assistir a você sofrendo. Para restaurar o aspecto anterior de Uma, primeiro precisamos... Como eu explico? Imaginem um pedaço de argila. Para dar forma, é preciso umedecê-la, senão ela se despedaça. A primeira parte do teste faz isso. Ela abre o corpo para a mudança, por assim dizer. Só então as poções mutagênicas produzirão um bruxo. Quais são as chances de Uma sobreviver? Não muitas, mas não temos escolha. A menos que Vesemir consiga fazer o que queria com a cicuta. Pode ser que ele surpreenda. O velho sabe o que faz. Vai ser o primeiro teste em anos, décadas. Eu sabia que vocês ficariam preocupados. Preocupados? Esse não é o problema. Esses segredos foram esquecidos e é assim que deveriam continuar. Eu seria a última a sugerir que vocês começassem a produzir hordas de bruxos. Mal precisa. Olha, até agora tínhamos uma ótima desculpa para não aceitar aprendizes. Parece que vamos ter que conversar sobre isso. Talvez outra hora. Quem quer outra rodada? Ah, eu quero. Mas estamos meio sem ter o que mastigar. Geralt, se importa em atacar a cozinha? Nem um pouco. Senhores, foi um prazer beber com vocês, especialmente com Lambert. Mas está ficando tarde. Não fiquem até tarde. Amanhã será um dia importante. Ele não ouviu, não é? Eles nunca ouvem. Do que você está falando? O contrato de Samovila que o Eskel conseguiu há um tempo. É uma boa história. Já termino. Mas primeiro, mais combustível.
Isso sim foi um chute no fígado. O que é isso? O desafio. Metade licor, metade gaivota. Que cara é essa? A Ian foi dormir. Está na hora de beber de verdade. É isso mesmo. Serve outra. Saúde! Então, fale de Samovila. Ela pegou um camponês em sua dança. Em vez de estar feliz por ter escapado com vida, o caipira se apaixonou. Queria que eu a capturasse. Eu me recusei. Então ele tentou sozinho, com uma rede de pesca. Aposto que ainda estão dançando em algum campo. Ótima história. E tem uma moral também. Sério? Qual? Fique longe de mulheres perigosas. Algum dia você vai deixar a Jane em paz? É. Logo que eu puder confiar nela. Você passaria pelo fogo por ela. Já ela usa você como algo barato. Sempre foi assim. Escutem vocês duas, especialistas em relacionamentos. Nenhum de vocês já esteve com uma feiticeira. Por bons motivos. Está bem. Deixa o bonitão em paz antes que ele fique de mau humor. Já está fazendo beicinho tudo, não aguento isso. Beba, Geralt. Pra você e a Ian. Felizes para sempre. Mais frio do que o cu de um gigante do gelo aqui. Senhores, voltarei. Tenho que botar o gigante para chorar. Tenho que admitir que estou bem quentinho. Ele sempre foi um fresco com o frio. Lembra do inverno há 15 anos, quando a neve ficou até o festival de Beletém? Aham. O Lambert sentou perto da fogueira, enrolado em um cobertor. Xingava os montes sempre que nevava. Olá, jovens. Estão dando a sua própria festinha, é? Álcool, meus bons homens, é o pior inimigo de um bruxo. De onde você desenterrou essa boina? O baú do Vesemir. Era moda em 1112. O velho provavelmente colocava quando ia paquerar, ou no jargão da época, galantearas, donzelas. Homens, a vida de um bruxo não é só carteado e bebida. É trabalho. É laborioso. Não há nem gatas para cortejar. Não, não para nós. Está bem. Um Vesemir é o suficiente. Atira isso antes que você estrague. E serve. Ah, eu sirvo, Ashkel. Eu sirvo. Até encher. Porque sem vodka, você é tão seco quanto um bibliotecário engessado. Vamos. Vamos nos divertir. Estamos te entediando? Não, só que... Está lento. O bonitão tem razão. Escuta, tem um jogo que um aluno de Oxenfurt me ensinou. Alguém começa dizendo, eu nunca. E termina a frase como quiser. Quem já tiver feito o que for dito, vira uma dose. Aí é a vez do próximo. Soa ótimo. Você começa. Eu nunca... transei com uma súcubo. Olha só! Ashkel. Nem tudo está na superfície. Eu tenho uma queda por mulheres com chifres. Está bem, é a minha vez. Eu nunca acordei vestindo nada além das cuecas depois de uma bebedeira. Ah, Lambert.
Lambert, Lambert. A ovelha negra de Kaer Morhen. Quer saber o que é melhor? Não era nem a minha roupa de baixo. Está bem, Geralt, é a sua vez. Eu nunca... Pulei pela janela de alguma amante. Ah, é? Deve ter sido Durão, o sujeito cuja esposa você estava fudendo. Não foi isso. Ele era um amigo. Não quis magoá-lo. Você é um ótimo amigo. Certo. Homens, vamos terminar com isso. Do contrário, nunca vou poder olhar vocês nos olhos outra vez. Vodka. A vodka acabou. Quem vai buscar mais? Já fui buscar comida. Está bem. Eu vou. A cozinha. É pra lá, certo? Lambert, parceiro, tenho que te dizer uma coisa. Sim? Às vezes você... é um cuzão. Mas eu te amo, meu irmão. Às vezes você é um exibido, mas... droga, eu iria até o inferno por você. Vem cá, seu grandalhão. Droga. Quebrou. Ainda bem que estava vazia. Ah, cadê o Eskel? Ele já devia ter voltado. É melhor ir procurar. Isso é um trabalho para o Vesemir. Outra vez não. Gira esse colete. Onde foi que aquele principiante de meia tigela se meteu? Aposto que ele deve estar cercado de problemas. Vamos, homens, ao resgate. Eskel! Derramei vinho e me arrastei por ele. Teve que se ajoelhar para ver isso? Se eu tivesse me ajoelhado, tinha vomitado. Eskel! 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 Eskel, rápido! Eskel, seu bêbado! Vem pra cá! Aham, o Eskel tá perto. Aguenta firme, irmão! Estamos indo! Eskel, rápido! Veja, lá está ele. Com seu fiel Balindo. Olá, Eskel. Acorde! O quê? O que aconteceu? Ficou passado, torto, e uns outros 57 tipos de bêbado. Isso foi o que aconteceu. Levanta! É a hora do trago. Me deixe em paz. Eu vou vomitar. A gente se junta e sempre termina assim. Vamos encontrar mais um. Melhor ainda, uma mulher. Não tem nenhuma lenda, Jen. E não queremos acordá-la, creiam-me. Que tal aquela feiticeira com quem vocês falaram? Que tal? A gente liga o megascópio e convida ela cordialmente. Ela se teletransporta pra cá e quem sabe traz umas amigas. Que tal isso? Lambert. Acho que você já bebeu demais. Está com inveja de não ter pensado nisso antes. Mas isso é motivo para estragar a nossa diversão? Não tenho força para discutir. É claro que não, seu molengo. Aposto que poderia te derrotar com um dedo. Ei, relaxa, Lambert. Quer brigar? Hein? Quer? Cai dentro. Noite. Thank you.
droga. Mas que sonho. Vejo que todos estão acordados e trabalhando. Aham. E fedendo a bebida. Aquele colete era uma lembrança pessoal, Lambert. Relaxa, velho. Vai sair na lavagem. Pode dar uma palmatória nos rapazes depois. Mãos à obra. Acho que a sua tumba e a cicuta não funcionaram. Não completamente. Mas descobri algo. Enquanto vocês estavam caçando tordos e brincando com o megascópio, eu examinei uma. Percebi uma coisa. Em, como se diz, momentos de consciência relaxada, ele se comporta diferente. Quando cai no sono, ele para acordado por um instante. Tem algo diferente nos seus movimentos, no seu olhar. Mas é só um instante. Então, eu induzi um transe, o hipnotizei. Não teve efeito no começo, mas à medida que ele ficava mais letárgico, ouvi algo. Um suspiro ou gemido. E não era a voz de uma. Está bem. Não entendi como isso nos ajuda. Então fique quieto. Obrigada, Vesemir. E eu peço desculpas pelo que eu disse antes. Os rapazes te contaram o que eu pretendo fazer? Sim. Não gostei nem um pouco. Mas suponho que tenho que confiar em você. Achei que tínhamos nos livrado dessa mesa há eras. Ah, deve fazer uns 50 anos desde que eu vi o Albert o triste pela última vez. Não consegui me desfazer dela. Achei que encontraríamos uma utilidade algum dia. Sabe como são os velhos? Claro. Todo avô por aí tem um sótão cheio de dispositivos de tortura. Certo. E agora? Podemos começar. Só precisamos fazer as poções. Uhum. Por que nós não? Fizemos antes? Porque as poções preparatórias para o teste são altamente reativas. Elas devem ser administradas imediatamente após feitas. Satisfeito? Faça as poções. Aqui estão as fórmulas. Eskel, pegue uma garrafa de álcool. Ah, não. Depois de ontem à noite, eu... E desinfete as ferramentas. Então, vamos? Você não sabe quem está preso no corpo de mim. Como determinou as proporções? Realizei uma série de cálculos complexos. Extrapolei alguns dados, fiz simulações. Quer dizer que chutou? Poções prontas. Ferramentas também. Bom, Vesemir. Extrato de erva tostão para diminuir a dor. Eu sei, já fiz isso antes. Eskel, faça as incisões nas veias e insira os tubos. Geralt, coloque os frascos de poção no lugar. Pronto. Abra as válvulas, uma de cada vez. A erva tostão funcionou? Se não tivesse funcionado, a dor o teria colocado em choque e o matado. Então, está tudo indo bem? Não. Mas está dentro dos padrões. Administre a próxima poção. Ah! Ah!
Eu esperava... Esperava nunca mais ter que assistir a isto. Por que manteve a mesa, então? Geralt, próxima poção. Esse cai fim. E agora? Agora, a gente espera as poções funcionarem. Pode levar um dia, pode ser mais. Só precisa esperar. É verdade. Mas devo manter o feitiço de estabilização. O corpo de Uma não é tão resistente quanto o de um jovem candidato a bruxo. Sem isso, ele... Eskel, sinto muito. Você poderia... Pegar alguns panos? Deixa comigo. Não acredito que estamos fazendo isso. Limpando o vômito do chão? Não. Teste, se for a Ciri lá dentro, ela pode sair dessa aleijada, mal da cabeça. Sem emoções. Já pensou nisso? Confio na Jean. Ela sabe o que está fazendo. Não duvido disso. Mas nós sabemos o que ela está fazendo. Ela te disse as chances disso funcionar? Senhores, o chão está o mais limpo possível. Mas eu também preciso que me limpe. Sem ofensa, mas preferia que o Geralt fizesse isso. Entendi. Eu também preferiria. Isso é normal? Sim. O corpo de Uma está se desintegrando de dentro para fora. Quando tiver terminado, vamos precisar refazê-lo. Ou ele morrerá. Vocês, bruxos, receberam mutagênios. Nós usaremos feitiços. Ei, Jean, você está cochilando? Não, só estava descansando os olhos. É, isso se chama dormir. Então, faça algo para me manter acordado. Beliscões são bastante eficientes. Outra hora, talvez. Por enquanto, converse comigo. Conte uma história. Já te contei de quando Dandelion me comprou uma espada. Isso foi em Kerak? Logo depois que nós... Decidimos dar um tempo. É. A minha espada tinha desaparecido, não importa como. E o Dandelion insistiu que eu deveria andar armado. E decidiu me comprar uma arma. Ele veio todo contente. O melhor aço virou ledano. E a bom preço também. Tão bom que achei que eu estivesse roubando. É claro que a lâmina se estilhaçou na primeira defesa. Ele está acordado. Está na hora. Está na hora de desfazer a maldição. Prepare o artefato. Não. Não, eu não vou deixar. Geralt, o frasco amarelo, na minha bolsa. Silêncio. Ouça. Goal. Goal. Ganyatad. Neve de Sivir. Goal, goal, Ganyatad. Arriba! I am here!
Avalak? Você o conhece? Sim. É um elfo. Há nele um sábio. Onde está Ciri? Escondida. Na Ilha da Neblina. Mas... não. Ela não está só. A caçada. A caçada. O que ela quer com a Ciri? Ah, sangue. Sangue ancestral. Para abrir o portal. Não podemos. Não podemos permitir isso. A Ilha da Neblina, onde fica? Por toda parte. Em parte alguma. Escute, Saga. Não desfizemos a maldição para brincar de charadas com você. Brevin. Arwen. Siren. Skellig. Siga até a neblina. Rápido. Rápido. Tentei protegê-la. Mas a maldição, a caçada, não encontrou a ilha ainda. É uma questão de tempo. Mas se ela sair, eles a encontrarão na hora. Chega, Geralt. Ele ainda não está livre da possibilidade de morrer. Ele vai sobreviver? Não sei. Você viu. Nem tudo foi como planejado. Eu desfiz a maldição, mas... O teste arrebentou com o corpo dele. Dedos espasmódicos, pupilas que não reagem à luz. Já vi isso muitas vezes. Vezes demais. As toxinas danificaram o sistema nervoso permanentemente. Mesmo que ele sobreviva... Vou buscar a Ciri. Espere. Não acha que nos deve algumas respostas? Como conhece esse Avalak? O que a Ciri andou fazendo com ele? A Jennifer pode te contar. Só fiquem de olho nele. Ele não é um amigo. Talvez não. Mas a Ciri parecia confiar nele. Deveríamos pelo menos levar as palavras dele a sério. Vocês ouviram o que ele disse. Tire a Ciri da Ilha da Neblina e a caçada vai encontrá-la imediatamente. E aí... Não sei. Acho que veremos. Geralt, está com pressa para ir buscá-la. Eu entendo. Mas não podemos agir cegamente. Você tem algo em mente, não é? Vamos, fale. Já era tempo de nós virarmos os caçadores. Geralt vai encontrar Ciri e a trará aqui. E a caçada seguirá. Eles esperam nos pegar de surpresa e ficarão severamente decepcionados. Estamos planejando enfrentá-los. Nós cinco. Em um castelo em ruínas? Temos outra escolha? Além de atrasar o inevitável? O Bonitão poderia tentar reunir outros que sabem usar uma espada. Ou magia. Está bem. Vou buscar a Ciri e recrutar alguns aliados. Trarei todos aqui. Tenho uns favores que me são devidos. Alguma mulher bonita nesse lote? Aham. Exclusivamente. E você? O que planeja fazer? Tenho que cuidar do Avalak. Ele vai morrer com certeza sem um tratamento mágico delicado e gradual. Ainda há esperança se eu ajudar. Não muito, mas é melhor do que nada. Os rapazes e eu consideraremos como vamos saudar nossos convidados. Certo. Hora de ir embora. Boa sorte, Lobo. E dê a Cirilo nosso amor. Volte logo, Geralt.